Olá, olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de construção aqui do canal. Eu sou a Márcia, eu estou aqui hoje com o último vídeo do ano. Não podia deixar de narrar esse último vídeo, né? É isso aí, o ano chegou ao fim, estamos quase em 2024 e esse é o último vídeo deste ano, gente. Mas o ano que vem tem mais, tá? Se você é novo aqui no canal, já vou pedir para você fazer a gentileza de se inscrever aqui para dar uma força para o canal, tá? Deixa um like para o vídeo também se você gosta do vídeo, se você gosta do meu trabalho. Ajuda o canal aí a crescer, tá, gente? Tem um monte de coisa para fazer aí para ajudar o canal. Tem Seja Membro, tem Valeu, tem um monte de coisa, gente. Então, assim, considerem ajudar realmente o canal a crescer e eu continuar fazendo o trabalho caso vocês gostem, né? Lógico. Bom, gente, então é isso. Eu geralmente termino o ano em Sulane, mas este ano eu estou em Tartosa. Por quê? Porque eu estou trazendo para vocês esse spa hotel, né? E não dá para ser em Sulane, porque os lotes de água não dá para fazer unidades para alugar. Então, não deu para fazer em Sulana esse ano. Vai ficar aqui em Tartosa mesmo, que é outro mundo que eu também gosto demais, tá? Esse lote é aquele lote 40 por 50, se eu não me engano, eu não sei direito o tamanho dele, não, mas o nome dele é Celebrazione d'Amore. E eu já fiz até um restaurante nesse mesmo lote aqui. Ele é o maior, acho que tem em Tartosa. Então, eu tô fazendo esse spa hotel aqui, inspirado num Hilton Hotel lá da Grécia, tá? Eu vi as fotos desse hotel na internet e, assim, maravilhoso, muito lindo. E resolvi então replicar aqui no The Sims. Faz algum tempo que eu tenho essa construção feita e nunca tinha tido oportunidade de fazer o vídeo. Quer dizer, oportunidade eu tive bastante, eu não tive mesmo foi coragem. Porque eu construí tudo, gente. E aí, para fazer o stop motion, vocês sabem que tem que desmanchar tudo. E, gente do céu, um negócio enorme, né? E aí, cada vez que eu olhava para isso, me dava um arrepio de pensar em desmanchar. Mas também, quando eu construí, não tinha essa expansão do aluga-se, né? Então era só para ser realmente um destino de aluguel de férias, mas aí você ia ficar com todos os quartos para você, né? Agora não, agora dá para colocar gente aí diferente, um monte de Sims, né? Para você até interagir e tudo mais, ficou mais interessante, né, gente? Então, assim, olha, ele ficou com 6 quartos, tá? São 4 quartos bem básicos e 2 quartos que é suíte master. Então, pode ser usado aí para uma família maior ou para um casal em lua de mel, né? A ideia é mais ou menos essa. Eu pensei em casais em lua de mel. Então, tem 2 suíte masters, uma embaixo, no andar de baixo, não, no térreo, e outra no andar de cima, tá? Esse hotel spa também tem o restaurante que vocês estão vendo eu fazer aí. Então tem toda essa área de restaurante que eu achei que ficou lindo, todo em dourado. Eu amei, amei demais esse restaurante. Aqui é a cozinha. Então o restaurante e a cozinha está como área compartilhada. Então o seu Sim vai alugar um quarto e vai ter que cozinhar para ele mesmo aí, gente. Porque eu então vocês mudam para restaurante. Eu não sei. Quando quiser usar o restaurante, dá para mudar o lote para restaurante. Aí eu não sei o que acontece, né? Se as famílias que estão hospedadas aí alugando vão desaparecer, aí eu não sei. Porque eu realmente não fucei muito nessa nova expansão. Eu não sei direito como funciona, gente. Bom, então da cozinha lá que vocês viram do restaurante, a gente veio aqui para essa área externa, né? E aqui então nós vamos ter o resto das mesas para você curtir um jantar ao ar livre, à beira da piscina, né? Olhando para o mar, porque afinal de contas, Tartosa é linda, né? Inspirada na Toscana, na Itália, uma região muito linda, maravilhosa. E o mar daqui, o céu de Tartosa é lindo, gente. Eu toda vez que eu entro nesse mundo, eu sempre fico assim, admirando o céu. Porque é um céu muito bonito, as nuvens, a cor do azul do céu daqui é muito. Eu adoro, eu gosto muito de Tartosa. Depois de Sulane,
É o meu mundo favorito também, que eu acho mais bonito mesmo, um dos mais bonitos, né? Então, essa área aqui de fora ficou com as mesas, né? Ali, aqui tem a área do bar, tem a ducha, os dois banheiros, né, para atender o pessoal aqui, e a ducha para você poder usar essa piscina termal aqui, né? Que eu coloquei para relaxar, né? Você pode tomar um drink aí dentro, relaxando, mas lembra que a gente tem que tomar a ducha antes, senão a água fica podre, tá? Então, eu deixei já a ducha ali bonitinha. Ali são as espreguiçadeiras para você curtir a piscina. A piscina é de borda infinita, né? Óbvio, porque você vai estar na piscina e já de cara para o mar. Então, aqui nós estamos no primeiro corredor do térreo, onde nós vamos ter dois quartos padrões aqui, tá? Então, esses quartos padrões, eles são padrão, são iguais, ele só é rebatido, né? O que tá do lado esquerdo de um ficou do lado direito do outro, porque eu só rebati ele, mas a decoração, inclusive, é a mesma, né? Eu acho que eu nem mudei a cor da cama, assim, eu não lembro, gente, mas eu acho que não mudei, não. Então ela tá toda com a decoração em palha. Eu troquei o que eu tinha colocado, né? Porque eu coloquei agora os aparadores aí, a cômoda, né? Que veio na nova expansão, que é em palha. Então eu troquei o que eu tinha colocado, coloquei a da nova expansão. Eu troquei alguns objetos, gente. Eu reformei ele para atualizar, desde que eu tinha construído, né? Para dar uma atualizada nas decorações. Então o primeiro quarto, agora o segundo quarto padrão, que também é igual aquele lá, como eu falei, só ele tá rebatido. Então a gente vai ter deste lado aqui o espelho, né? O guarda-roupa ficou do lado ao contrário aqui. Gente, foi uma complicação gravar esse vídeo, foi mesmo, tá? Porque eu me perdi várias vezes nos pontos da câmera, porque tem que pensar de trás para frente. E aí eu já tava de noite quando eu tava terminando de gravar, eu já tava com sono, cansado, e eu perdi aí o ponto das câmeras várias vezes. Se vocês quiserem brincar de jogo dos sete erros, dá para vocês brincarem. Onde que a Márcia dormiu? Porque tem aí umas passagens que não estão exatamente do jeito que tinha que estar, tá? Eu já peço desculpas para vocês, mas é um vídeo longuíssimo de stop motion, né, gente? 17 minutos, não é brincadeira, tá? Então, realmente tem hora que o cérebro buga, dá tilt e a gente acaba perdendo a contagem da câmera e marcando outro ponto no mesmo ponto que você precisava. É mais ou menos isso. Então, a gente tá aqui, né, nesse segundo quarto padrão. O banheiro é igual, é a mesma coisa, tá? E a gente vai. Não, agora eu já tava falando, já me perdi de novo, tá vendo? Ó, tô na Suite Master já, já entrei na Suite Master. Então vocês estão vendo que o banheiro da Suite Master já é um banheirão, tá? É um banheiro bem grande aí, com ducha, com banheira e tal. E a gente tem um closet aqui na Suite Master, tá? Então esse closet aí, ele tá logo na entrada, você entra na porta principal, já tem do seu lado direito o closet, né? E do closet passa-se então pro banheiro, tá bom? Então aqui a parte do quarto é igual do quarto padrão, tá? Tem o espelho, as folhinhas, aí a gente vai ter os guarda-roupas, né? E aqui então eu fiz uma mini cozinhazinha, porque já tem aqui nesse aparador da cama, do lado de cá já ficou o frigobar e tal, e ali eu então coloquei os balcões, né, para o seu Sim fazer uma comidinha rápida aí no quarto, né? Coloquei a panela de pressão que veio na expansão nova, mas dá para ele comer aí rapidinho no quarto. Coloquei uma mesinha também, né, se ele precisar ir comer. E o quarto em si, gente, eu não coloquei os laptops aí. Se vocês precisarem, coloque o laptop, o notebook, né, ali em cima da mesa, tá? Porque aí tem essas mesas que dá para ele usar o computador. Eu não coloquei porque eu né, pensei que é férias, tal, para estar tá curtindo, lua de mel, casal, não era para ficar no computador, mas enfim. Então, a Suite Master do térreo tem essa jacuzzi, tem aquela mesa ali no, né, na área externa, e tem uma piscina termal privativa, tá? Então toda essa varanda aqui, ela é privativa dessa suíte, tá bom? Então eu já separei em áreas, né, em unidades. Então essa unidade aqui, se eu não me engano, é a unidade 3, ela já está com toda essa área incluída.
Aí ela tem também essa sala de estar, né? Passou uma motoca aqui fazendo mau barulho. Então, tem aqui essa sala de estar, onde o seu sim vai poder ler, né? Coloquei ali uma estantezinha grudada na parede, tem um sofá, duas poltronas, tal, que também dá para o banheiro. Então, saindo da suíte master aqui do térreo, nós vamos entrar aqui novamente, né? Para essa área que fica ao lado esquerdo da recepção, onde a gente vai depois subir lá para o segundo andar. Então, essa área aqui, ela é só uma área de estar mesmo, né? De decoração, seria o lobby, vai, do hotel. Entra naquela recepção que vocês viram no começo, que eu achei que ficou linda, gente, toda em madeira, tal, amei. E aí você entra aqui e tudo é de mármore, né? Uma coisa bem chique, o piso, as escadas. Então é uma área aqui meio de estar, só com decorações, uma passagem, né, que também dá saída lá para a área externa, né? E a gente sobe então por aqui e vamos sair na área externa aqui de cima, tá? Então, a gente subindo a escada, a gente já vai ter essa fonte aqui e vamos para esse corredor. Onde nós vamos ter dois quartos do seu lado esquerdo, são exatamente iguais os lá de baixo, eu só dei copiar colar, então nem vou entrar nos dois, tá? Porque são iguaizinhos. E a gente vai entrar na suíte master aqui do andar de cima, que apesar de ser um copiar colar da lá de baixo, eu mudei as cores, né? Então aí vocês viram que eu já fiz ali a cozinha. Assim que entra, já dá de cara com aquele balcão, com a máquina de café. Estamos indo pro closet, que é igual o lá de baixo. E agora a gente vai para o banheiro, de novo, banheiro grandão, também é o mesmo banheiro, tá? Eu só troquei as cores ali do roupão, se eu não me engano, mas eu não mexi muito nisso, não. Isso tá igual lá de baixo, tá? Então é um banheiro bem grande, onde vai ter ali a banheira, a ducha, né? Um balcão grande aí de banheiro. E agora a gente volta aqui para o quarto. Então, aqui a gente vai estar igual o que eu fiz, gente, que não tá igual. São as cores, tá? O lá de baixo é rosa e esse aqui de cima eu fiz em verde. Então, as cortinas aí estão em verde. Vocês vão ver a cama, as cadeiras, né? Então, aí a cadeira já tá em verde também. Eu troquei para esse verde menta, né? Que eu achei. Eu gosto muito desse verde, gente. E, estranhamente, a gente não tem muitas coisas verdes no The Sims. Toda vez que eu cismo de fazer uma decoração em verde, eu não consigo achar o mesmo tom de verde. Tem objeto que tem todas as cores, menos o verde, porque eu gosto desse verde clarinho, assim, lembrando menta, né? Porque combina com lilás, tal, mas não tem. Então, ali vocês viram que a cama também tá em verde e aqui ele não tem aquela área enorme que tem a suíte master lá de baixo. Só tem essa varanda, mas eu coloquei ali uma jacuzzi, né? Com uma espreguiçadeira e aqui uma área também de estar aqui na varanda, né? Com essas duas poltronas que dá vista para o mar, né, gente? Então você senta aí e vai olhar o mar, é muito bonito. Então aqui nós estamos na sala de estar, né? Dessa suíte master aqui de cima. Como eu falei para vocês, tá aí, tá tudo em verde, né? Eu troquei do rosa pro verde, mas ela é o mesmo sofá, a mesma mesinha, a mesma disposição, tá? Porque é um hotel, gente. Então, hotel é tudo igual, né? Os quartos padrão são a mesma decoração e as suítes presidenciais são iguais, as masters são iguais também. Então, não tem por que ficar mudando decoração. E essa área aqui de cima, então, a gente vai ter essa área aqui ao ar livre, que eu coloquei umas espreguiçadeiras também para você relaxar olhando o mar ali, né? E a gente vai então agora para a área do spa. Então toda essa área aqui de cima, ela vai ser o spa, tá? Então aqui nesse primeiro ambiente eu coloquei tipo uma recepção, né? E as cadeiras de fazer à mão, né? Fazer unha, pé, relaxar, tal. Então coloquei aí três cadeiras e as bacinhas, decoração, tal, gente. Então, assim, para você usar o spa, você pode, porque essa área é toda compartilhada, né? Tirando os quartos, todo o resto é compartilhado. Então, você pode clicar na cadeirinha e contratar o esteticista, né? Lá, o profissional para manicure, tal, para fazer a sua mão e o seu pé. A mesma coisa aqui nesse segundo ambiente, onde eu coloquei as camas de massagem, tá? Então, aqui também você vai clicar na cama e dá lá contratar massagista.
Você vai contratar um massagista e aí vai escolher que tipo de massagem você quer. Bom, gente, então é isso. Eu espero a todos aí que vocês tenham um ótimo final de ano. Feliz ano novo para todos vocês. Eu quero que todos tenham um ano iluminado, uma passagem cheia de paz, de alegria, de felicidade. E realmente espero ver vocês aqui comigo ano que vem, gente. Não esqueçam de se inscreverem no canal, me darem essa força para o canal crescer, para eu poder, em 2024, estar mais motivada para trazer mais conteúdo aqui para vocês. Gente, falei para caramba. Um super beijão para vocês. Até o ano que vem. Um beijão para todos e tchau, tchau.